começando mais um vídeo do nosso canal e hoje eu trago para vocês esse cropped em crochê lindo e fácil de fazer. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal mesmo. Olha que lindo que ficou também, não é isso? Eu espero que vocês tenham gostado. Então bora para o nosso passo a passo de hoje, esse lindo cropped em crochê. Bora! Trabalhos com barbante número 6 e agulha 3.5, variadas cores, ó, pra gente poder fazer o nosso hexágono de florzinha. Então eu vou começar, deixa eu ver aqui, vou fazer várias, tá, turma? Vamos começar com esse vermelho aqui, vermelho mesclado. Eu vou fazer várias para depois montar uma peça em crochê, tá bom? Então aqui a gente começa com 6 correntinhas. 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vem aqui e faço um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas. Grupinho de 2 pontos altos. 1, 2 correntinhas. Grupinho de 2 pontos altos. Uma, duas correntinhas. Grupinho de 2 pontos altos. Duas correntinhas, grupinho de 2 pontos altos, 1, 2 correntinhas, grupinho de 2 pontos altos, 1, 2 correntinhas. Aqui eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, são 6 grupinhos de 2 pontos altos, separado por 2 correntinhas. Então, ok, nosso primeiro. Agora, eu faço 1, 2 correntinhas, conto de baixo para cima. E faço, fecho com ponto baixíssimo. Aqui, eu sempre puxo. E agora, nós vamos iniciar a segunda carreira. Na segunda carreira, é bem fácil. Fechei com ponto baixíssimo. Vou para cá com outro ponto baixíssimo. Faço 1, 2, 3 correntinhas. E aqui dentro eu coloco outro ponto alto. 2 correntinhas. Outro ponto alto. Ficando desse jeito aqui. Agora a gente vai fazer no outro espaço, ponto leque novamente. Então, eu faço ponto alto, outro ponto alto, 2 correntinhas, novamente o mesmo procedimento, ponto alto, ponto alto. No próximo, o mesmo procedimento, ponto alto, ponto alto, 2 correntinhas, 2 pontos altos. No outro, o mesmo procedimento. Ponto alto, ponto alto. 2 correntinhas. Ponto alto, ponto alto. Em cada espaçozinho, a gente tá fazendo um ponto leque, ó, turma. Bem fácil, né? No outro, o mesmo sistema. Ponto alto, ponto alto. 2 correntinhas. Então, esses miolinhos, a gente vai fazer essas 2 carreiras na cor vermelha. Aí, depois, a gente vai partir pra cor predominante, que é a cor laranja.
tá? Então, esses miolinhos, por isso que eu trouxe esses barbantes aqui, porque a gente vai fazer tudo colorido, tá? Duas correntinhas. Então, a gente tá fazendo aqui um modelo sextavado, seis lados, tá, turma? Terceira correntinha de baixo para cima, corto e tá feito aqui as duas carreiras. Agora a gente vai para a terceira carreira, ó. Seis lados, tá? Um hexágono, seis lados. A gente dá uma aberturinha assim, ó, com correntinha. Vamos lá. Agora eu posso pegar aqui em qualquer lugar. E faço uma, duas, três correntinhas. Dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Contando com as correntinhas, ó. Vamos ver se alcança pra lá. Vai ficar. Vamos colocar 7, 8. 8 pontos altos. Aí eu vou para o próximo intervalo e faço o mesmo sistema. Só que vamos fazer uma correntinha aqui, ó, turma. Uma correntinha que fica melhor, uma correntinha separando de um grupinho e outro. Agora, novamente, a gente coloca os 8 pontos altos: um, dois, três, quatro, três, quatro, dois, quatro, cinco. Fazendo o mesmo sistema. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma correntinha. Para o próximo, mesmo jeitinho. Vai ficando assim. Vamos fazer os seis lados. Eu vou fazer o meu e já volto. Turma, então fechamos aqui, ó, com ponto baixíssimo, ficando assim a nossa volta. Olha aí como ficou lindo, né? Perfeição, né, gente? Olha que maravilha. Três correntinhas, primeiro ponto alto. Agora aqui eu vou fazer um ponto alto, outro ponto alto. E outro ponto alto. Então, nós fizemos quatro pontos altos. Fizemos quatro pontos altos. Agora eu faço uma, duas correntinhas. De novo, vamos repetir. Quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Fiz meus quatro pontos altos, ficando assim. Agora eu faço uma, duas correntinhas de separação. Vamos ver se vai ficar. Não, fica ótimo, duas. Fazer uma só pra gente ver se fica melhor. Pronto, fica mais fechadinho, né? Uma correntinha de separação. Aí agora eu faço um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Uma, duas correntinhas. De novo. Dois,
separação, o mesmo procedimento. Duas correntinhas de separação. De novo, mesmo procedimento. Quatro. Um, dois, três, quatro. Olha aí como vai ficando lindo, né? Vamos fazer por toda essa volta. Eu vou fazer o meu e eu já venho mostrando como ficou. Uma finalizando. Uma correntinha, um, dois, no terceiro, ponto correntinha de baixo para cima, corto, arremato meu fio e tá pronto o nosso modelinho hexágono. Ficando assim o resultado final. Agora a gente vai fazer mais um total de 7. Então eu já fiz um, vou fazer mais 6 com esses 7, pra gente poder montar o nosso topper, tá? Em crochê. Então vamos lá, eu vou fazer os meus e eu já volto. Como eu falei para vocês, então eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, turma? Ok, né? Agora a gente vai montar aqui o nosso topper. A gente pode montar assim, a gente vai colocar 2 e aqui a gente vai fazer uma fileira maior porque é para transpassar nas costas. Olha aí, ó, turma. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Então, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5. E aqui 1, 2 centralizado, tá? Eu vou unir no ponto baixo. Por que, turma? Ponto baixo alongado, porque quando a gente colocar nas costas, o que que acontece? Ó, avesso com avesso, tá, turma? A gente transpassa, ele tem que chegar um pouco lá nas costas, que é pra gente transpassar. Na hora que eu vestir e que eu fizer aqui, vocês vão ter uma noção básica de como ele vai ficar no corpo, né? Eu vou vestir também. Então, aqui eu faço um ponto baixo, não aperto muito. Aí, no meio desses dois pontos altos daqui da frente com o de trás, eu vou e faço um ponto baixo alongado também. Aí, aqui no meio, ponto baixo. Aí, eu pego aqui e aqui, ponto baixo. Aqui e aqui, ponto baixo. Pronto, e corto. A união tá pelo avesso, né? Sempre pelo avesso. Depois a gente arremata esses sobras. Ó, direito como fica, né? Perfeito. Não dá nem pra ver, né, turma? Isso aqui dá pra fazer vários trabalhos em crochê. Dá pra fazer tapete, vai ficar bonito um tapete, né? Nessas cores. Agora eu vou fazer a união desses 4. Vou unir assim, ó. Igual eu fiz com esses 2, eu vou fazer com os 4. Com a fileira dos 4, não, dos 5. Com a fileira dos 5. Ó, a fileira dos 5, que tem um aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu vou unir um no outro, fazer uma fileira grande. Vamos lá, eu vou unir o meu aqui, conforme eu ensinei pra vocês como eu uni esse. E eu já volto mostrando como ficou. Uma, então, eu uni, olha, os 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, eu pego esses 2 e centralizo aqui, ó. Porque eu vou unir daqui... Aqui assim, ó, em zigue-zague até aqui. Então, pra ficar mais fácil, vocês podem pegar um marcadorzinho ou um alfinete e marcar aqui, ó. Marca aqui e marca aqui também, tá? E marca aqui, ó, nos meios, né? Eu vou unir o meu aqui. Eu posso até marcar com um fio de outra cor. Que a gente vai unir do mesmo jeitinho que a gente uniu ali as outras. É no ponto... baixo alongado. Então, ó, eu vou cortar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, aqui. Pra na hora que tiver unindo, não soltar. Quem não tem o alfinete, faz assim, ó. Pega um pedacinho de outra cor, né? Que é pra não embaralhar. Aqui.
pelo avesso, tá, turma? Não esqueçam. Eu fiz no barbante 6, galera, mas o ideal mesmo seria o 4, né? Esse é o tamanho P. Por que eu fiz no barbante 6? Para economizar, para andar mais rápido, né? Fazer mais rápido, porque o barbante 6 ele rende mais, mas ele fica mais grosseiro, né, turma? Então, o que que acontece? O melhor mesmo seria o barbante 4. Aqui esses três juntos, ó. Tá? Na hora que vocês vierem. Quatro. Como eu não tinha muitas opções, eu peguei e fiz com seis. Mas o ideal que fica uma peça mais suave é o quatro. Pra pegar aqui, ó, gente. Pronto, aí a gente faz o quê? A gente vai unir tudo certinho, tá? Eu vou unir o meu aqui para posicionar melhor e eu já volto mostrando como ficou. Vamos lá. Turma, olha aí. Me mimei. Eu tava vendo aqui. Ai, gente, é tão barato essas redes sociais. Eu tô dando risada porque eu tava vendo na outra rede social lá a situação do vestido de crochê que eu coloquei e eu falei que eu me mimei, né, fazendo um vestido como aquele. E a galera tem interagido tanto e eu fico lendo os comentários, eu me divirto também junto com a turma. Obrigado pelo carinho de sempre, tá? Todo mundo aí que me segue nas redes sociais, em várias redes sociais, não só aqui na plataforma do YouTube, nas outras também. Obrigado pelo carinho de sempre, tá? Já são 7 anos aí de luta, de batalha, nesse nicho aqui que é o crochê, né? E é isso, meus amores. É um recadinho aí carinhoso para vocês. Então, ó, eu já uni, já. No ponto baixo, esse é o lado avesso, aqui é o direito. A gente vai colocar um bojo e essa parte aqui vai lá para trás, essa daqui vai lá para trás e a gente vai fazer o cordão para transpassar aqui atrás e o cordão para amarrar no pescoço. Tá? Então vamos fazer aí o cordão. Sim, turma, como eu falei para vocês, eu tenho que colocar o bojo, né, para poder ficar ok. Aí eu vou só dar uma costurinha, uma costuradazinha assim, só nas pontas e aqui assim, nas laterais, tá? Pra poder ficar com bojo. Vamos fazer logo as correntinhas. Eu vou pegar aqui o meu fio na cor laranja e vou fazer aqui o meu cordão com correntinhas. 60 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vamos lá, 9, 10, 60. 60, aí eu corto, arremato meu fio, agora eu faço aqui também, 60. E lá nas costas eu vou fazer um cordão com 120 correntinhas, turma, 120. Então, aqui 60 também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 60 aqui também. Ó.
esse das costas, que eu arremato. Agora, vamos fazer aqui esse aqui da lateral. Uma, esse aqui da lateral, vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui umas argolinhas, porque fica mais fácil pra gente transpassar o cordão aqui atrás, nas costas, tá? Então, eu amarro aqui e faço. Uma, duas, três, quatro, deixa eu ver. Quatro, cinco correntinhas. Cinco. Aí, vamos de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui. De novo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui. De novo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui. Ó. Com quatro argolinhas, porque aí fica melhor pra gente transpassar, né? Do que fica mais larguinho aqui. Então, ficamos assim. Aí, do mesmo jeitinho, a gente faz esse outro lado. É como se diz, artesã, crocheteiro tem que ter quengo. Quengo aqui no Nordeste, turma, tem que ter ideia, tem que ter cabeça, Ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pronto, então eu fiquei com as quatro aqui, ó, para transpassar. Agora a gente vai fazer o seguinte, agora a gente vai fazer aquele cordão que a gente vai transpassar atrás, fechando o cropped. Então, eu vou fazer um cordão com 120 correntinhas. Então, vou laçadinha inicial e faço o meu cordão com 120. Uma, duas, três, quatro, vamos lá. Turma, tá pronto o meu cropped, eu vou posicionar ainda só o bojo. Como eu falei pra vocês, aí eu vou dar uma costurada só nas partes onde precisa, eu vou centralizar no corpo, aí eu vou dar uns pontinhos só aqui. Ou senão eu posso fazer como eu fiz nesse aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tenho um outro também que foi feito no barbante, ó, e eu fiz assim, ó, tá vendo como eu alinhavei? Aí deu certo alinhavar desse jeito aqui. E não fica aparecendo a costura, ó, que legal, né? Nem dá pra ver, tá com bojo, ó, e fica bem fechadinho. Esse aqui ainda não gravei o passo a passo, tá, turma? Eu vou gravar aqui ainda pra vocês o passo a passo também deste, tá? Então, eu vou fazer uma forma eu fiz aqui nesse, só alinhavando. Eu vou alinhavar também esse bojo aqui no nosso, né? Aí, olha só como ficou, pra que aí eu vou pôr no corpo. Ficando assim, as alcinhas. Aqui, essa daqui, essa vai pra trás. E essa, cadê a outra? Eu fiz de 120. Transpassa lá atrás. Tá bom, meus amores? Então, é isso. Eu vou vestir e vou lá pra praia pra vocês verem como ficou bonito, tá bom? Então, é isso. Turma, cropped pronto, olha só que lindeza, gente, que ficou. Vim aqui pra praia pra mostrar pra vocês o resultado final. As costas, ele ficou entrelaçado e o resultado final foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não se inscreveu ainda, tá bom? Núbia Cruz Crochê, olha só que lindeza. Façam para vender, façam para dar de presente, façam para usar. O crochê tá super em alta aí. E mais um crochê moda praia para vocês. Um beijo, um cheiro. Fiquem com Deus e até a próxima. Sim, a praia de Cajueiro,
no Rio Grande do Norte. É isso aí, turma. Nordeste, terra boa. Tchau, turma. Valeu.